Solicita a Vossa Excelência a suspensão da sessão por 15 minutos. Vereador, será atendido, mas antes da suspensão da sessão, quero que fique registrado pela taquigrafia. A galeria tem todo o direito de se manifestar, é um direito constitucional de todos. Só que racismo é crime. Ao me direcionar ao plenário, fui ofendido de macaco e negro. Gostem ou não, um negro é presidente dessa casa. Qualquer atitude como essa é crime. E quem fez isso será preso pela segurança da casa. A sessão está suspensa por 15 minutos.